E se a gente puder pensar em alguma coisa que tenha como mensurar, daí tudo bem, daí a gente volta a conversar sobre isso. Bom, boa tarde. Hoje o Puccio vai fazer a notícia. A gente vai revisar a atividade que a gente já fez, vamos fazer uma pequena avaliação. A gente vai ver quais são as próximas atividades e as próximas construções. E além disso, hoje temos que terminar de fechar o planejamento do segundo semestre, ver como a gente vai fazer para atingir a Casa Mil e o que vai acontecer com o Brasil daqui a 2, 3 anos, expansão, Nordeste, Rio, habilitação social. Eu acho que a gente pode até planejar tudo isso, só que a gente precisa se preocupar com mais um assunto: o comprometimento dos voluntários fora da Constituição. É importante isso que a Nath está falando. Que a gente tem que pegar os nossos planos, os anos passados. 2009, a gente teve a meta da coleta, não bateu. 2010, meta da coleta, também não bateu. 2011, a mesma coisa. E a gente vai ficar por isso? Não, mas eu acho que a gente está perdendo o foco ali. A gente está falando de coisas concretas aqui e comprometimento do voluntário é uma coisa muito abrangente, sabe? A gente vai ficar viajando em várias ideias e não tem uma solução palpável, sabe? Acho que se a gente puder pensar em alguma coisa que tenha como mensurar, daí tudo bem, daí a gente volta a conversar sobre isso. Acho que você pode continuar a reunião. Desculpa, Nath, mas... E se a gente tivesse uma solução mesmo? O Brocklis foi para o Japão agora, falou com o tio dele trabalha numa empresa chamada Soilicus, ele falou que tem uma solução aí, ele quis propor para a gente, falou que é financeiramente viável e acho que a gente deve discutir esse assunto. O que, que você acha, Lu? Não sei, se tem uma ideia concreta mesmo que você acha que é viável, vamos conversar. O que, que é que vocês pensaram? Ó, vamos mostrar aqui, ó.